Meu maior diferencial, gata, é que eu beijo bem. Oh! Aham. Aquele me traiu. Mas eu bati nele, tá tudo certo. E a dinâmica vai ser a seguinte. Ele ficou meio bugalhado. Mas eu gostei. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao Love Drama. Aqui acontece tudo que rola na vida real. Pegação, beijo na boca, o primeiro programa de conquista do YouTube BR aqui no canal. Você não vai perder, né? Já mandou nude? Ai, quem louco.